Como é que você vê essa situação do dragão do barril de cigarro, meu caro Vinícius Barros? Um abraço, boa sorte para você. Então, a gente sabe da situação que nós estamos, né? A gente sabe desse jogo, do quão vai ser difícil. A gente sabe da situação da Ponte Preta também. Nós temos que fazer a nossa parte. Como nós falamos, dentro do próprio vestiário, nós temos, quando tiver 1% de chance, nós temos que ter 99% de fé, né? Então, nesse jogo, a gente vai ter que fazer a nossa parte. A gente sabe da dificuldade que vai ser o jogo. Eles vão vir para cá também para buscar os 3 pontos. Mas, como eu disse, vai ser um jogo muito difícil, mas nós vamos em busca dos 3 pontos. Bom, como eu disse, a gente precisa fazer a nossa parte, né? Principalmente dentro de casa agora contra a Ponte Preta, como vai ser um jogo muito difícil, como nós sabemos, mas nós temos que fazer a nossa parte. Ganhar da Ponte Preta aqui dentro, independente dos resultados, independente do que aconteça, nós temos que fazer a nossa parte. Bom, a gente sabe da importância da torcida, né, ao nosso favor, assim como foi nos outros jogos. A gente sabe da importância de estar lotado o estádio, de estar nos apoiando. A gente sabe que é um jogador a mais ali, né, para nos apoiar. Eu tenho certeza que nesse final de semana vai estar lotado para nos apoiar e garantir os 3 pontos. Ô, de casa! Tás tintas? Tá precisando de mais cor? Pode deixar que a gente descomplica e agiliza o seu lado. E o melhor, envia para tudo que é canto. Casa das Tintas. Quem pinta, pinta aqui.